realizando uma partida direta. Informação, papá. Quatro, quatro, uno. Autorizado o táxi para o ponto de espera. Pista 7, direita. Pela TAC 2, pista 7, direita. Ponto pronto, chame a torre em 120 decimal 7. Autorizado o táxi para o ponto de espera da pista 7, direita. Pela taxiway, pista 7, direita. 4, 4, 1.
Atendimento, solicita efetuar transição. Quadro, quadro, mundo. Transição autorizada. Reporte abandonando a área do espaço aéreo da FUB. Mantenha sua navegação. 4, 4, 1, 1. Reportará quando estiver saindo. Pista 3, 2, direita. Bravo. 2, 1, 8, 1. Taxiar para a posição e aguardar. Bravo. 2, 1, 8, 1. Mantenha a posição e aguarde.
1, pouso com parada total. 0, 4, 1, tu. Voar perna do vento à esquerda. Pista 3, 2, direita. Ajuste de altímetro atual. 2, 9, 9, 2. Direta atrás, voar. Esquerda. Pista 3, 2, direita. 4, 4, 1. Aperto, som e andar. Combustão, 2, 6, 4.